Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço de cura, reconexão e transformação interior. Hoje vamos falar sobre um tema profundo e libertador. Como dissolver o medo inconsciente de brilhar. Talvez você já tenha sentido isso, o medo de ser visto, o medo de se destacar, o medo de assumir o seu verdadeiro poder. Esse medo muitas vezes não é consciente, ele vem de memórias, de crenças antigas, de experiências que ficaram gravadas no subconsciente. Mas a verdade é uma só. Você nasceu para brilhar. E o divino já colocou dentro de você toda a força e toda a fé necessárias para isso. O medo de brilhar não é um defeito, nem falta de capacidade. Ele é apenas um bloqueio interno, criado ao longo da vida. Talvez você tenha ouvido críticas no passado. Talvez tenha acreditado que não era suficiente. Ou até que era perigoso ser visto, ser diferente, ser grande. Essas memórias ficam escondidas no subconsciente, e quando você tenta crescer, elas puxam você de volta para baixo. É como se houvesse uma voz interna dizendo: não vá tão longe. Não é seguro. Você não merece. Mas tudo isso é apenas programação antiga. E qualquer programação pode ser limpa e reescrita. Neville Goddard dizia que sua fé é a substância daquilo que você cria. E o Ho'oponopono nos mostra que, quando limpamos as memórias, abrimos espaço para o divino agir. Isso significa que você já carrega dentro de si a luz da criação, a força da fé, a capacidade de transformar qualquer realidade. Brilhar não é arrogância. Brilhar é honrar quem você é. Brilhar é permitir que o dom divino em você se expresse livremente. Vamos praticar juntos agora. Feche os olhos por um instante. Respire profundamente. Visualize uma luz dourada no centro do seu peito. Essa luz é a sua essência, a sua alma, o seu poder divino. Agora imagine essa luz crescendo, iluminando todo o seu corpo, e depois se expandindo além de você. Enquanto essa luz cresce, repita comigo: eu permito que minha luz brilhe. É seguro ser quem eu sou. O divino em mim se expressa livremente. Agora pratique o Ho'oponopono para limpar as memórias que ainda sustentam o medo. Sinta a energia se transformando. O medo se dissolve, e o amor permanece. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Medo inconsciente de brilhar, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Obrigada. Lembre-se, você não precisa mais se esconder. O mundo precisa da sua luz. O divino já habita dentro de você. E a fé é o combustível que transforma qualquer impossível em possível. Se essa mensagem tocou o seu coração, curta este vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Assim seguimos juntos nesse caminho de luz, abundância e milagres. Com amor, luz e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!